Vamos todos juntos estudar o Rio Quante. As panerógmas caracterizar, elas se dividem em dois grupos informais, e esses grupos nós iremos explicar. Angiosperma são sementes com frutos, suas plantas estão em todo lugar. Sua divisão é a antofita, com a reprodução consegue se adaptar. Vamos lá galera, plantas estudar, minosperma, angiosperma, exemplificar. Vamos lá galera, caracterizar o que são as panerógmas e suas duas divisões, e o reino plante dominar. Gimnospermas são sementes nuas, classificam-se em quatro divisões. A chegada dos grãos de pólen ao óvulo, que são processos chamados polinizações. A antofita é classificada através de uma folha que é especial. Monocotinelos é o nome dela, e alimentar é a sua função principal. Vamos lá galera, plantas estudar, gimnospermas e angiospermas, exemplificar. Vamos lá galera, caracterizar o que são as panerógmas e suas duas divisões, e o reino pode dominar. Bate pé. As angiospermas têm sementes e frutas, limoeiro, mamoeiro, macieira. Angiospermas têm sua característica, parreira, laranjeira e figueira. Gimnospermas com suas árvores específicas, o cedro, pinheiro e sequoia. Gimnospermas são plantas mais antigas do que comentário de fósseis, como seus dados a indica. Vamos lá galera, plantas estudar, gimnospermas e exemplificar. Vamos lá galera, caracterizar o que são os panerógmas, suas duas divisões. E o Hélio vai te dominar!